Boa tarde! Oh, boa tarde! Diz que tem um missionário famoso aí, eu vim atrás dele. Oh, sim, rapaz, é... fica à vontade aí, né? Quando pega assim de surpresa, assim, a gente mas é demora bom... um pouquinho pra gente... se recompor, né? É, mas é nós mesmo, aí. É nós mesmo? É nós mesmo. Você que é o Ricardo? Eu sou... Oi, cara! Oh, tudo na Santa Paz? Oh, o homem que não sente frio, né? É verdade, eu só vesti essa blusa. Hoje você tá com frio, né? É, hoje eu tô um friozinho mesmo, né? Mas a gente tá empacotado, você tá bem, né? Então, é verdade mesmo. Nossa, que maravilha, né? Ricardo, conta aí o que aconteceu na sua vida aí depois que firmaram. Olha, rapaz, as coisas melhorou pra nós, viu? Melhorou? É, melhorou, porque então tá bom. Tinha bastante pessoas que não cumprimentavam eu na rua. E hoje as pessoas me cumprimentam aí, né? É. Então, rapaz, eu acho interessante o povo reconhecer que a gente, né, mora aqui na cidade. Eles viram que você não é pouca coisa, né? É, rapaz, o pessoal cumprimenta eu aí, rapaz. Eles viram como que isso é legal, né? Então, rapaz, parece que você vai conhecendo a gente, né, de jeito. Verdade, eu falei brincando, mas eu acho que é isso mesmo, no fundo. Eu eles... acho que tem pessoas que não cumprimentam a gente, não tem aquela comunhão, porque não conhece a gente, né? Depois que começa a ver alguma história de nós, né? É. Aí eles falam, oh, rapaz, é interessante. É bacana, né? Isso mesmo. Mas então, seu Chico, que bom que o senhor veio. É. Né? O senhor com a esposa, que, né? Que benção. A gente vem meio desprogramado, assim, porque então, na hora que dá na louca e fala, dá tudo certo, tá dando, então vambora. Mas é Deus que prepara tudo, né? Com certeza. Na hora certa, no momento certo. Nossa Senhora. Mas eu tô feliz mesmo de ver o senhor aí. Ué. Legal. Escuta aí, você tá terminando a obra aqui ou tá no meio ainda? Olha, rapaz, agora tá a esposa do Cristiano aqui e ela gosta de obra também. E daí? E aí a gente tá esticando a obra aqui, aumentando. Olha só! Então vai fazer mais coisa do que fazer? Tem mais algumas coisinhas pra gente fazer aqui. Né? Quer mostrar o que você tá fazendo? É, a gente vai fazer um banheiro bem grande aqui, né? Então, mas eu achava que aqui era cozinha nova. Não vai ser mais cozinha. O Cristiano, não? Mas era a cozinha que eu ia usar quando eu ficasse aqui, não vai ser mais? Não, a cozinha seria no outro lado ali. Mas vai ser cozinha ainda? Vai ser uma cozinha aqui, vai ser um banheiro bem grande aqui, quer colocar um banheiro de hidromassagem, né? Mas então vai ser uma suíte aqui também. Suíte, é. Ah, mais uma suíte. Mais uma suíte. Tá certo. Que não estava programado. Não estava. Mas eu não sei se. Grande ali, né? Não sei se o Cristiano comentou com o senhor. Não, parece que é pro senhor dar uma ideia aí, eu vou fazer um chalezinho pro senhor aí. Não, ele comentou. Então, e foi bom o senhor vir. Não, mas ele quer que eu venha morar aqui, mas eu não sei se eu tô preparado ainda. Então, mas o frio tá quase acabando, né? Não, mas não é o frio. É a preparação minha mesmo, porque a gente tem família pra lá e coisas. Pelo menos o senhor passar umas temporadinhas aí, né? O senhor sabia que tá ali Ele comentou comigo. Então é pro senhor ver. Que jeito que eu vou querer, né? Isso. Não, mas se eu for querer um chalé, eu vou querer construir junto. Certo. E ele quer fazer pro senhor ir, porque a hora que o senhor for vir pra cá, uma vez, duas vezes. Já tem onde ficar, né? É, igual campo. Seria uma casa de campo, né? É uma casa de campo pro senhor aí passar. Aí o senhor já. Ele falou pra mim, sim. Então, e já fazer uma lareirinha boa também. E a hora que o senhor vier, eu faço questão de estar juntando umas madeiras boas, o senhor pôr na. Não, então na nós vamos aí. Correr aí esse lugar, de repente a gente faz planos. Isso. Aí vamos ver como que Deus encaminha pra nós, pra dar certo ou não, mas a gente pode escolher o lugar já, pode, né? Pode, e se eu fosse o senhor, eu ia mais pra cima aí, pra ficar um pouquinho meio afastadinho daqui. Não, mas é exatamente o que eu quero, pra ficar mais preservado, né? Isso, perto da mata ali. Ali é mais quente, tem uns lugares que bate mais sol. Tem. O problema é que eu vou ser o primeiro a escolher, eu vou escolher o melhor, né? Isso, com certeza, tem que ser assim mesmo. Então, mas aí ele quer construir mais chalé, né? Ele quer pôr o do senhor ali, escrever até o nome do senhor no chalé ali. Isso aí eu não sei se eu vou concordar. Ele vai comprar mais caro quando as pessoas virem o carro. Quando eu não tiver aí, ele vai comprar mais caro. Eu quero o chalé do Chico Abelha. É, Chico Abelha, que é pôr a plaquinha lá. É, né? Mas então, a gente... E é isso aí que vai ser a suíte? É, aqui vai fazer um... Nossa, grandão, né? Grande? Tem um quarto grande, né? Ele gosta de quarto grande, porque as outras duas lá em cima são enormes, né? É verdade. Muito bom mesmo. Ô, Ricardo, mas fala uma coisa aqui, ó. Ali, aquele vidro, não vai poder ficar daquele jeito. Não, vai sair.
Vai sair aquela janela, aquela porta, vai sair dali. Ah, é uma porta ali, né? Isso, vai ficar pra cá. Ah, vai ficar pra cá, tá certo, né? Porque senão não. Então, nós estávamos falando desse lugar, o Cris já tinha me contado. Mas se eu for construir aí, eu vou querer construir de pau a pique, cara. Então, pau a pique e um pouquinho de madeira também. Madeira, pau a pique. Sair fora estética, pedra, né? Pedra. Uma coisa assim. Isso porque vai ser muito bom. Eu vou falar melhor pra você, essas coisas aqui não atraem muito eu, não. É, alvenaria, né? Alvenaria, coisa. É, lá em Campo Jordão, lá, se algum lugar que colocava alvenaria assim, ele já mandava revestir de madeira depois. Tábua, pra esconder, né? Pra esconder a alvenaria, isso. Então, né? Mas você sabe, Ricardo, por que eu gosto da terra? Porque a terra, ela protege mais a gente do frio e do calor. É. Ela isola. O cimento, eu acho que você que constrói, você sabe, você já morou em casa assim. Certo. O cimento deu gelo lá fora, o gelo já vem pra dentro. É verdade. Deu calor lá fora, o calor já passa pra dentro, né? É verdade. Né? O bloco. A única coisa que daria seria um tijolo grosso, o tijolo assentado do contrário, né? Certo. Não sei como é que fala, tijolo inteiro, né? Isso. Ali ainda dá uma... Porque é terra, né? É terra. Mas eu não quero levar tijolo lá pra cima. Lá tem eucalipto. Já tem eucalipto lá. Já tem eucalipto. Tem terra. Já tem terra. Só precisa levar tem água lá já. Né? Tem água? Tem água lá. Passa um corguinho d'água lá. Ah, eu não lembrava disso. Passa um corguinho d'água ali. Então já tem água. Tem. Dá pra dormir com um barulhinho de água. Gostoso, né? Tudo de bom, né? Nós precisa ver esse negócio lá, velho. Eu já vou andar. Já é um... E vamos trabalhar aí dia e... Semana inteira, sábado, domingo, aí pra nós fazer logo essa... O Cris, ele é muito esperto, Ricardo, porque ele sabe como atrair eu. É verdade. E a Adriana também. Ele me dá aquilo que eu gosto. Então, e o Cristiano também vai colocar uma ou duas caixinhas de abelha aqui perto, aqui, só pra poder deixar bonitas as flores aí. E pra mostrar pras pessoas também, né? É. Aquelas abelhas mais mansa, né? A abelha nativa? É, aquela mandaçaia. Sei. Com as caixinhas de abelha aí. Você sabe que é legal botar com vidro? Com vidro, pro pessoal ver. Você tira a tampa e as pessoas conseguem... As crianças, elas acham maravilhoso aquilo. Né? Muito bom mesmo. Amor, o Ricardo, eu trouxe presente pra você. Ô, rapaz. Você tá onde? Tá lá? Tá lá. Vamos lá? Perto do fogo. Você já tá liberado aí? Já tô. É bom o senhor vir pra cá uma hora dessa, porque aí a gente já larga o serviço. Aí o Cristiano. O Cristiano não acha ruim, bravo, acha, né? Não, não acha ruim. Acha bom. Então vamos lá. Vamos lá. Vamos lá? Fogueira, sabe onde tá certo. Então vamos ali. Vamos por aqui. Maravilha. Que bom, um presentinho. Vem da onde esse presentinho? Ah, você vai ver de onde que veio. Olha. Vem direto da fábrica. Eita. Ricardo, e as hortas aqui? Você tá dando uma força pra esse povo aqui? Esse povo é meio não leve sabe de que horta, aconteceu. Né? Hoje tinha aí uns pezinhos de... Hoje não, ontem tinha uns pezinhos de blocos aqui. Quem que a comeu? Gente... Não, a gente cuidando com aquele maior carinho com os blocos. De repente entrou um cavalo aqui. Comeu tudo. Acabou tudo. Mas você viu por que eu fechei a porteira então, né, amor? Não, tem uns cavalos. Vem aqui um pouquinho, Ricardo. Esse inhame, a turma costuma falar que não come. Mas eu como dele. Eu como também. Ah, você come? Como. Esse outro, ele é mais picante, né? Mas esse aqui é tranquilo de comer. E tá na época boa de comer ele aí. É. O senhor quer que eu tire o... Não, não, não precisa tirar pra mim. Eu só tô falando porque você está posando aqui às vezes, não tá? Certo, eu gosto do inhame. Então, mas precisa... de inhame. É que eu não sabia se você sabia, né? Então eu tava falando pra você. Agora esse aqui já não é bom, não. Esse já é muito picante, né? Mas agora tem gente que come isso aqui ainda, na precisão. Os caras acabam eu comendo, eu acho que né? Deixar na perto do fogão de lenha, assim, secando... No sol, muitos dias, secando, pra perder aquela picância, isso, né? Isso, dá sim. Dá sim. Ó, eu tô vendo ali que também tem um negócio que... Tá vendo aquilo ali? Aquilo ali é batata, cara. Batata, o senhor sabe. Você conhece, mesmo. Né? O senhor sabe mesmo. Ah, então. E aí, é batata, se sim. Se arrancar esse negócio aqui, deve ter umas batatas aqui embaixo. Isso aqui também dá pra comer, ó, refogado, ó. Esse é qual? Eu não conheço o nome, mas eu sei que dá pra comer. Ó, isso aqui também dá pra comer, ó. É. Isso aqui é um agrião. Sei. Você tem coragem de botar na boca, não? Olha, eu tenho sim. Então coloca pra você ver. É um agrião selvagem. É verdade. Cê não tem gosto de agrião? Tem. Gostoso, então. Na salada, capaz de ficar bom. Não, né? Fica bom, é esse mesmo. Então, tem muitas plantinhas dessas que acompanham nós perto de casa. Olha. Que elas são boas. O sarpeixe, sarpeixe você conhece ali, né? Sarpeixe, antigamente o povo usava o sarpeixe pra tirar sapinho da boca. Opa, de criança, esse lembra? Aí eu não conhecia. Não, então eu não sabia não. Eu ia... Tirava o sapinho que jeito da boca que era? Eles pegavam
Olha, o senhor pode ver que ela é um pouquinho áspera. Isso. Aí eles dobravam assim e enfiavam na boca das crianças pra tirar o sapinho. Caramba! É, esse é o povo antigo que fazia. Até era na minha boca. Tipo tomar lixa, assim. Isso! Que interessante, cara. Os mais velhos, mas eu lembro que eles faziam isso com nós, que era criança. Mas eu ia te falar do sapeixe, que ele é bom pra pulmão, né? Coisa que quando você tá com gripe, catarro, assim, ele é bom pra abrir o pulmão. Mas essas folhas novas aqui, se você pegar e você passar uma farinha e passar no ovo e na farinha, você fritar, olha, igual o peixinho de horta. Ah, sei. Ele fica gostoso. A turma até chama de peixinho, assim, porque imita que é o peixe, né? Olha. Mas não... É capaz de ficar bom mesmo. Não, fica, sim. Ah, o que que frito fica ruim? Me explica aí. A gente aprende. Escuta, tem outro aqui que eu tô vendo aqui, que ó, eu não sei como é que você chama isso aqui, ó. Tem a turma... Isso aqui sempre ele tá dando as voltas aí e pondo cê, na boca a frutinha. Você come, né, a frutinha, Zé? Mas não deve ter agora dessa aí. Você chama japoca? Como você chama? Japoca, né? Japoca, é. Mas ela tá verde, né? Tá verde, é japoca. É isso mesmo. Então você conhece. Conheço aqui. Esses andarilhos de estrada tem que conhecer, né? Pra comer o que tem no caminho. Mas ele fica amarelinho. Ele fica mais amarelo e mais gostoso. E mais graúdo, é isso mesmo. Eu gosto de botar na salada também, cara. O senhor sabe mesmo, né? Um dia eu fui na festa de uma pessoa bem rica, sabe? Bem rica mesmo. Aí se enfertaram o bolo, chamaram nós pra participar do bolo lá. Noemi lá. Ah, Noemi, ela cobrou eu. Ela é uma missionária lá da Argentina. Ela tá com 96 anos. Ela viu o vídeo também lá em São Paulo. E ela é missionária. Ela ensinou eu muitas coisas. Você acredita que depois ela mandou um áudio pra mim? E falou, Ricardo, eu ensinei tanta coisa boa pra você, mas você não citou meu nome lá junto com o Chicabeia. Então cita agora. Então eu cito agora. Noemi, missionária Noemi. Deus abençoe a senhora. Aí eu tô falando a senhora. O dia que nós tava lá no... Ah, você lembrou dela porque ela te ensinou isso aí. O dia do aniversário da senhora lá, aí a Elisângela enfeitou o bolo da senhora com essa... Japoque, mas eles falam outro nome. Eles falam outro nome? É. Fizales. Fizales, é isso mesmo. É. Então, os ricos chamam de Fizales. É isso mesmo, pra nós é Japoque. Agora Fizales, é isso mesmo. Então, Noemi, aí ó, tô falando da senhora agora, viu? Olha que legal. O que que ela ensinou pra você, você lembra, ensinou, Ricardo? Ensinou eu a amar as pessoas. Ela evangelizava muito, assim, de cavalo naquela época, quando ela era mais jovem. E ela evangelizava muito. Ela também dava cesta básica para as pessoas. Quando tinha uma família, assim, o marido desempregado, ela arrumava um trabalho. E quando tinha criança ali, para nascer, ela tricotava... roupa, enxoval de criança, ela, né? Ela fazia enxovalzinho. E dava, Noemi. Noemi. Que legal. Mas você sabe, eu pensei que ela tinha te ensinado planta. Mas você lembrou dela por causa do bolo que do vocês bolo. E ela que ensinou eu a evangelizar. Ela ensinou eu a amar as pessoas. Eu acho que ela não te ensinou a evangelizar. Ela percebeu que você tinha o potencial e... despertou. Despertou, é, né? É verdade, então. Que você já tinha. Eu lembro, viu? A Noemi, ela me chamou atenção, me repreendeu e foi bonito. Falou, meu, você tem um trabalho aí para ser realizado, né? Então, e eu tô comentando o nome dela aqui, Noemi. Noemi. Noemi, lá de São Paulo, lá da fazenda Buriqui. São Paulo, que lugar? Ela... Eu não sei. Ah, porque nós estamos em Minas. E ela tem uma fazenda lá no Buriqui. Buriqui. Ela com o filho dela, você nem, né, sabe onde eu que é. Eu sou Henrique. Não, eu perto trabalhei... Perto da onde? É lá perto das bicas, subindo as bicas lá. Não sei também. Eles têm um sítio muito grande, uma fazenda muito grande lá, então eu conheci ela lá. Então, né? Tá dado o E eu aprendi muita coisa com a Noemi. Deus abençoe, Noemi. Amém. Que Deus prolonga seus dias de vida aí. Que em nome de Jesus. 90 aí? 96 anos. E ela mandou um áudio pra você? Me repreendendo mesmo. Ela pegou e me repreendeu que lá. Que legal. Né? Tem um aqui que eu tô vendo também que eu acho que é um maracujazinho do mato, quer ver? Eu não sei que tipo de maracujá que ela dá. Deve ser um melãozinho, né? Você já viu essa aqui? Já, parece que dá um melãozinho. Eu acho que é um maracujazinho do mato, sim. Não é aquele roxinho, é um outro. Mas é isso aí, cara. Vamos lá pegar o seu... meu presente. Seu presentinho. Maravilha. Mas aqui ele joga as coisas, nasce muita coisa boa aqui, né? Nasce, minha composteira, eu acabo deixando virar canteiro, né? Porque fico com dó de usar bem, a terra. Fica bem estercadinho. Vamos passar por ali? Porque daí não atrapalha eles. Mas não sinto que você...
Vamos achar onde que ela largou. Acho que foi ali, ó. Opa. Amor, tá aqui? Isso, vai em frente. Entra aí. Vai em frente. Eu achei que você era a pessoa que ia gostar disso aí. Estarrete marca boa, hein? Então. Nossa, que maravilha. Então, abre aí pra ver o que que tem. Nossa. Olha aí, vê o que tem. Oh, tudo marca boa, olha, estarrete. É mesmo? Adriana falou assim, dá pro Cris. Eu falei assim, eu acho que vou dar mais dado melhor pro Ricardo, viu? E eu concordei, porque vai usar bastante, vai entender o que que é isso aí. Nossa, é verdade, vai entender nível de mão. Tem de ferramenta. Maravilha. Maravilha. Eu acho que você vai usar tudo, né? Nossa, é tudinho mesmo. Teve um negócio ali que eu quero. Oh, maravilha, nível de mão, dois níveis de mão. Nossa, que maravilha. Olha, grosma. Então, tem vários tipos de grosma e vários tipos de lima. Tem. Eu acho que esse nível de mão, acho que caiu do outro e entrou nesse aí. Oh, maravilha. Nossa, que maravilha. Vale a pena mesmo. Olha. Essa olha, trena. Essa aqui é caríssima. Essa aqui é boa, viu? Essa aqui, eu tinha uma dessa aqui que durou muito tempo. Tem algumas trenas que você chega a 5 metros já... Mas já quebra, né? Entorta, né? Aquele verdinho ali, você tá falando? Que veio dobrado? É, eu acho que... veio dobrado. Ah, esse aqui, ó. Aquele deve ter caído lá. Do outro. Quer levar pro outro de volta? É, depois a gente... Assim. Isso aí, não tem problema. Oh, que maravilha. Tem... Olha, tem lima. Essas lima aqui é boa. É que boa. Essa aqui é lima pra molar enxada, né? É, e olha, você sabe que amolou mesmo a minha enxada, viu, cara? E até uma... Porque dura muito tempo. É um aço muito bom. É um aço que não perde o fio, né, logo. Nossa, que... Aí, ó. Olha um kit de serrinha, maravilha. Conhece tem um monte tudo, aí. Né? Isso aqui também é... É outra lima. Outro tipo, né? Outra lima. Que maravilha. E acho que aí é lima também. Nossa, lima triangular para fiar serrote. E serrote, não é? É. Acabou? Não, tem mais. Aqui. Mas acaba esse negócio. Oh, que maravilha. Oh. É um kit mesmo. Escuta, esses negócios aqui, isso aí é pra tipo daquele WD, né? Olha, chama? É pra, desenferrujante. Tipo, você acredita que eu vou falar uma coisa pra você? Eu tenho lá uns dois moinhos bem antigos, aquele de fazer fubá, sabe? Que sei. É antigo. E eu precisando, e essa semana eu fiquei falando, deve ser aquele negócio, um olhinho que dá um spray assim pra desengripar, né? É isso aí, né? E tá, e olha o CD. Chegou. Pronto, chegou na hora boa. Foi desse que você pôs no carro, amor? Pois, na eu porta? Botei na porta do meu carro também. Então, diz que até janela de madeira, quando fica meio engripada assim, certo. Porque começa a ficar velha. Certo. Isso aí ajuda. Olha que maravilha. Pra correr melhor, e, né? E aí eu tô lá com esse moedorzinho de milho pra fazer fubá, quererinho, essas coisas, e tá tudo enferrujado, sabe? Aí eu falei, uai, com esse aqui já resolve então o problema. Você já pode botar ele para funcionar. É. O senhor lembra que antigamente o povo tinha aquele moedor de milho? Eu fiz um vídeo essa semana, a mulher moendo milho. E eu ganhei, mas é pequenininho assim. É de mão assim. De mão assim. É isso aí. Eu peguei, eu tenho lá em casa lá e eu vou ver se eu arrumo um toco. É, isso, botou num toco, é isso mesmo. Aí eu ponho as crianças para... Eu ponho um para tirar a palha. O outro pra pegar e jogar o milho jogar lá dentro. E o outro só pra ir virando assim, pra sair o milho tudo de boiadinho. Ela sai quase que é um fubá, dependendo então, do... Então, esse que eu tô falando é só pra debuiar o milho. Ah, só pra debuiar. Pra debuiar. Pega o milho com o sabugo. É debuiador, já sei qual é. Aí depois entra nesse outro que é pra fazer o fubá. Isso, né? Pra né, fazer uma... Ah, tá, são dois diferentes. Então, é duas moedorzinhas diferentes. Duas coisas diferentes, E tem um de carne também, né? Tem um de carne que antigo, também é o mesmo sistema, né? Isso, mas não sistema. É o mesmo moinho, é um diferente. Não, é acho que lá dentro o negócio é diferente, né? É, lá dentro. Cada um pega as coisas que tem que pegar, isso. Né? Mas eu tô lá, rapaz. Nossa, eu fico agradecido. Essa legal. Bolsinha fica também? Oi? Essa bolsinha? Não, a bolsinha nossa, é também, nossa. É bem junto. É pra carregar, é né? Pra você carregar que as coisas. Que maravilha. É. Eu vou estimar esse presente, viu? Legal, eu vou que bom. Estimar. Nossa, vou até evitar de usar. Não, senhor, eu quero que você use. Não, não vem com essa, porque não. Porque tá tudo novinho, dá até dó de usar. Ferramenta né? É pra usar. Na hora que você precisar, você não vai ter dó. Tá certo. Não, é verdade dó, mesmo. Mas, né? Mas eu fico agradecido mesmo, o senhor ter lembrado, eu ia com esse presentão que o senhor deu pra mas mim. Mas você é inesquecível, cara. Não, não mas tem vamos, como esquecer vamos trabalhar muito junto ainda, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Ô, Cris, ele falou da casinha lá. Então, já tá... Esse rapaz tá animado aí. É. Já tá no então, a gente, eu falei, a gente pode planejar o lugar que ela vai ser, né? A gente pode fazer uma excursão escolher, lá. Vamos escolher o lugar e só a casa não, do Chico. Só que eu não quero esses cimento na minha casa, não. Não, é de madeira, né? Agora eu quero uma casa de verdade. Tudo fechadinha, sem energia pode elétrica. Ser? Pode ser? Então, já tá. Então tá combinado. Já tá nos planos. Armando lá em cima.
Então é isso aí, gente. Ricardo, era isso aí. Eu queria só dar essa palavrinha com você, trazer esse presente. Certo. Oh, fico agradecido mesmo. Se quiser agradecer mais alguma pessoa que se esqueceu de falar no vídeo. Eu queria agradecer vocês aí. O Cristiano, não, nós já tá mais que agradecido. Né, de ter nos dado essa força aí. E semana passada eu estive lá no Rio de Janeiro, lá, e na casa de algumas pessoas lá em Volta Redonda também. E cheguei lá, sem saber que eu cheguei, estava vendo lá o vidinho nosso, e eles gostaram muito, ficaram muito alegres. Então eu agradeço a Deus em primeiro lugar, e agradeço as pessoas que nos apoiaram, que são vocês aí. Mas vai ter muita, muita, muita oportunidade ainda de nós estar mostrando mais coisa ainda. Legal. Né? Casa, de repente, eu fico animado. Então, e vamos enfeitar, sim, vamos pegar uns estilos, algumas novidades lá de Campo Jordão, de Sargoá de Flor, né? Vamos colocar uma jardineira na janela, assim, plantar umas flores bonitinhas para dar aquele, né? Para dar aquele efeito mesmo na casinha. Você sabe como que eu imagino essa casa? Sabe o que é palafita? Sei. Aquelas pernas compridas, embaixo é livre, um tablado. Parede de pau-pique e coberto com telha. Lá em Campo Jordão, a gente trabalhou com algumas casas assim. Colocava. Mas era madeira ou era coluna de cimento? Só a sapata. Sapata era. Sapata e um pino assim. Para descansar a madeira. Para descansar a madeira, para não ficar no chão. Justamente. E depois fazia embaixo uma lavanderia, né? Um quartinho. Aproveitava aquela parte de baixo. E colocava madeira e fazia um soalhado e fazia a casa. Então. Era alto. Então ele já sabe o projeto da minha casa. Para não desbarrancar, né? Isso, para não mexer no terreno. No terreno, justamente. Quanto menos você mexe no terreno, mais a natureza agradece e não vai dar problema para você no futuro. É verdade. E fica bonito, né? E fica bonito. E aí tinha uma árvore grossa assim, aí fazia um deck e o deck fazia ali, acompanhava. Rodeava a árvore. Rodeava a árvore, justamente. Nossa. Fica muito lindo mesmo. Entendeu? Então você já viu as coisas? Já, nós já fizemos alguns servicinhos assim lá, né? Então aí fica mais fácil de dar certo. Fica um negócio, quanto mais natural, melhor é, né? É isso aí. E por que você aceitou fazer essa obra de cimento aqui do Cris? Então, nós estamos devagarzinho, né? Estamos entortando. Entortando ele, entortando. Né? Porque o patrão que... É ele que manda, né? Que manda, mas nós dá umas ideias aí que nem consegue dar uma cheirada aí, entendeu? Até o cimento queimado, que nós, ele achou bom de achou fazer bom. O cimento queimado ali. Não... Em vez de botar piso de porcelanato. Fazer cimento queimado, fazer vermelhão, amarelão. Isso aí, beleza. Então a gente está... conseguindo aí. Você já foi naquela casa que eu tô lá dentro, não? Bem no início lá, eu vi que... Mas então vai lá uma hora pra você ver que jeito que ele deu acabamento lá. Certo, ficou... Tem umas ideias boas lá. Eu cheguei lá bem no início da... Né, da mas agora aí. Tá acabado, né? Mas a gente vai lá assim, dá beleza. Uma... Beleza. Né? Ricardo, é isso aí, então? Então, tamo junto aí. Até a próxima oportunidade. Até a próxima aí. Alô. Até a próxima, crianças. Até a próxima. Até a próxima. Olha que benção. Mas eu coloquei bastante açúcar. É o café? Café de verdade. Maravilha. Uau. Olha que tem de presente. Equipado. É. Nossa. Que maravilha. Muitas ferramentas. Vai durar muito, porque eu vou usar pouco. Não, mas essa ferramenta é boa, essa marca é boa. Essa boa dura bastante. É verdade, verdade. É.